O despertar de um supervulcão, após centenas de tremores serem sentidos a oeste de Nápoles nas últimas semanas. A sismicidade é causada pelo magma que está subindo sob um vulcão, criando um fluxo de gases e rochas que descem pela encosta. Se uma erupção for realmente grande, ela vaporiza toda a região. O mundo já conhece a ameaça dos supervulcões, com Yellowstone frequentemente no centro das atenções. Contudo, no coração da Europa, a Itália abriga seu próprio gigante geológico, o Campi Flegrei, uma ameaça adormecida que parece estar se aproximando da erupção. A ameaça silenciosa. Imagine uma cidade chamada Pozzuoli, com uma população de 880 mil habitantes, aparentemente idílica, localizada no centro da cratera de um supervulcão ativo. O Campi Flegrei, frequentemente chamado de segunda maior caldeira do mundo, é a bomba-relógio geológica da Europa. Diferente dos vulcões cônicos mais convencionais, ele possui uma enorme caldeira contendo uma rede de 24 crateras. Este complexo, juntamente com sua ilha adjacente, abrange uma área colossal de 200 km quadrados, superando até mesmo o tamanho do Nepal. Em seus 880 mil anos de existência, este vulcão experimentou duas erupções supercatastróficas, uma por volta de 36 mil e outra por volta de 12 mil anos atrás. Elas deixaram devastação em seu rastro. Os registros históricos sugerem que a Europa enfrentou consequências catastróficas durante esses eventos, com colunas de cinzas e lava disparando a alturas inimagináveis de 44 quilômetros. Nuvens incandescentes rapidamente cobriram um raio de 60 quilômetros, varrendo toda a vida em seu caminho. As consequências se estenderam muito além da vizinhança imediata, com cinzas alcançando os Montes Carpatos, na Romênia, a impressionantes 1.000 quilômetros de distância. O inverno vulcânico resultante levou a uma queda assustadora de temperatura de 6 a 9 graus Celsius, levando os neandertais à extinção e forçando os sobreviventes a fugir da Europa. Avançando para o presente, este vulcão está se agitando novamente. O governo italiano elevou o nível de perigo do vulcão de verde para amarelo em 2012, sinalizando um motivo de preocupação. O que antes era considerado atividade sísmica rotineira tomou um rumo mais sinistro. Os moradores de Pozzuoli, acostumados a viver à sombra do vulcão, agora expressam crescente alarme e medo, especialmente diante dos recentes terremotos poderosos. Uma das revelações mais perturbadoras vem de cientistas liderados por Christopher Kilburn, que detectaram mudanças significativas na crosta terrestre ao redor do Campi Flegrei. A crosta, antes resistente e elástica, agora mostra sinais de enfraquecimento. Isso levanta uma preocupação crítica: a possibilidade de uma erupção sem os sinais de alerta usuais. Diferentemente de erupções anteriores, onde o magma intruiria, elevaria o solo e se estabilizaria, os dados recentes apontam para uma tendência preocupante de levantamento do solo contínuo e terremotos. A história de Pozzuoli é marcada por um evento notável na década de 1980, a atividade sísmica de bradisismo, que resultou em centenas de tremores subterrâneos. A cidade sofreu danos em 8 mil edifícios, levando à evacuação de 36 mil pessoas. O leito marinho elevado tornou o Golfo de Pozzuoli raso demais para grandes embarcações, deixando uma marca inesquecível na comunidade local: a ascensão do magma. Anos recentes contam uma história de crescente levantamento do solo e terremotos, com o magma ascendendo constantemente das profundezas. O ano de 2004 marcou o início das emissões ativas de gases, principalmente CO2, sinalizando a entrada de novo magma do manto. A pressão dos gases começou a elevar o solo em 2005 e em 2006 os terremotos se tornaram perceptíveis na superfície. O que diferencia este período é o aumento exponencial no número de terremotos desde 2016. Um ciclo de agitação de 19 anos impressionante. O presente alarmador.
Enquanto caminhamos no precipício de um possível desastre, os sinais se tornam cada vez mais difíceis de ignorar. O movimento atual do solo, aliado ao período sem precedentes de agitação sísmica, está acendendo alarmes entre moradores e cientistas. Enquanto os moradores locais traçam paralelos com a atividade sísmica de bradisismo da década de 1980, há uma percepção perturbadora de que desta vez pode ser diferente, o que torna a situação atual mais perigosa do que a década de 1980 é a natureza cambiante da crosta terrestre sob o Camp Phlegrei. A análise científica revela que a crosta perdeu sua força e elasticidade, tornando-a mais suscetível à intrusão de magma. O magma, comparado a uma bulldozer, está empurrando constantemente para cima, encontrando zonas enfraquecidas e penetrando nelas. A ascensão contínua do magma desde a década de 1950 indica uma tendência preocupante que pode levar a uma erupção sem sinais de alerta claros. Em meio a esta incerteza geológica, os moradores de Pozzuoli lutam com a realidade de viver na boca de um possível desastre. Embora alguns sejam dessensibilizados devido à vida cotidiana perto do vulcão, eventos recentes despertaram um crescente sentimento de medo. A atividade sísmica, outrora familiar, tomou um rumo mais sinistro, levando a uma apreensão palpável entre a população. Quando o Camp Phlegrei entrará em erupção? Enquanto navegamos pela complexidade da atividade deste vulcão, uma pergunta crítica paira no ar. Quando exatamente ele entrará em erupção? O passado guarda pistas, com a erupção do Monte Nuovo, em 1538, servindo como um tiro de advertência antes dos eventos catastróficos de 36 mil e 12 mil anos atrás. No entanto, a imprevisibilidade da situação atual, marcada por agitação sísmica sem precedentes e crosta enfraquecida, deixa cientistas e moradores lutando com a incerteza. O despertar do vulcão não está ocorrendo de forma isolada. Cientistas observam atividade sincronizada em outros supervulcões, como Yellowstone e Taupo, sugerindo um possível ciclo global de cataclismos. Terremotos focados em várias partes do mundo podem estar influenciando a sismicidade no Camp Phlegrei, levando a um acúmulo alarmante de energia interna dentro da Terra. Isso levanta a possibilidade sinistra de uma erupção espontânea, desencadeando uma reação em cadeia de supervulcões em todo o mundo. Este ciclo, marcado por influências cósmicas externas que ativam o núcleo da Terra, leva a uma escalada de eventos naturais catastróficos. Furacões, incêndios florestais, inundações e, mais ameaçadoramente, aumento da atividade sísmica e vulcânica. Ao nos aprofundarmos nos possíveis gatilhos para supervulcões, a transcrição explora o conceito de influências cósmicas. Forças externas que ativam o núcleo da Terra resultam em uma ascensão generalizada de magma profundo, o precursor de mega-erupções. O aumento catastrófico do número, da profundidade e da força de terremotos focados se torna um sinal revelador de um despertar vulcânico iminente. As consequências globais. Enquanto lutamos com a possibilidade de erupção do Camp Phlegrei, devemos considerar cuidadosamente as implicações mais amplas para nosso planeta. A erupção de um supervulcão, atuando como um detonador, pode desencadear um efeito dominó de erupções em outros. As consequências são terríveis: uma manta de cinzas cobrindo continentes inteiros, alterando climas e, potencialmente, inaugurando uma nova era de eventos catastróficos. Esse vídeo tem caráter educativo, com a intenção de colocar vários cenários hipotéticos, com a finalidade de informar e colocar em discussão assuntos em alta na geologia. Se você se interessa por isso, inscreva-se, junte-se à nossa maravilhosa comunidade de pessoas interessadas e adoraria vê-los de novo, com certeza. E ative o sininho de notificações, pois tem um vídeo meu todos os dias. Obrigado por assistir. Deixe um like no vídeo e, se você é novo aqui, inscreva-se no canal. Agradeço pelo seu apoio contínuo e até a próxima atualização. Fiquem ligados.